Um velho de aspecto venerando, que ficava nas praias entre a gente, postos em nós os olhos, meneando três vezes a cabeça descontente, a voz pesada um pouco a levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com saber só de experiências feito, tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar, ó vã cobiça desta vaidade a quem chamamos fama, ó fraudulento gosto que se atiça com a aura popular que honra se chama, que castigo também e que justiça fazes no peito vão que muito te ama, que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades nele experimentas. Dura inquietação da alma e da vida, fonte de desamparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida de fazendas, de reinos e de impérios, chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo digna de infames vitupérios, chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nasce ou engana. A que novos desastres determinas levar estes reinos e esta gente? Que perigos, que mortes lhe destinas debaixo de algum nome preeminente? Que promessas de reinos e de minas de ouro que lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás? Que histórias? Que triunfos? Que palmas? Que vitórias? Não tens junto contigo Ismaelita, com quem sempre terás guerras sobejas? Não segue ele do Arábio lei maldita, se tu pela de Cristo só pelejas? Não tem cidades mil, terra infinita, se terras e riqueza mais desejas? Não é ele por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo por ires buscar outro tão longe, por quem se despovou o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando a longe. Buscas um incerto e incógnito perigo, porque a fama te exalta e te lisonge, chamando-te senhor com larga cópia da Índia, Pérsia, Arábia e da Etiópia.